Olá, meninos do sétimo ano, tudo bem? Vamos dar continuidade às nossas atividades sobre transitividade verbal e complementos verbais. A tela está arriscada sim, porque eu acabei de ministrar essa aula para vocês, achei as informações importantes e se eu for escrevendo durante essa aula, com certeza a gente vai perder mais tempo, não é o nosso objetivo. Temos então a tirinha. Boa tarde, senhor. Em que posso ajudar? Entendi. Sua televisão nova parou de funcionar? Por que não aproveita essa chance e vai curtir um livro, uma natureza? Veja que a pessoa do outro lado da linha está xingando. Ficou bravo? Ele definitivamente está precisando de natureza. Veja que a pessoa do outro lado da linha desligou o telefone, né? Qual é a crítica exposta nessa tirinha? Está sendo criticado o fato de que muitas pessoas ficam muito presas aos aparelhos tecnológicos, como TV, celular, né? E acabam não interagindo com as pessoas, com a natureza, com um livro. B. A forma verbal entendi, empregada no segundo quadrinho, é transitiva ou intransitiva? Veja que quando ele fala entendi, não tem complemento verbal, zero de complemento. Então, ela é intransitiva. In significa não transitivo. Não tem objeto direto, não tem objeto indireto. Como a locução vai curtir, apresentada no terceiro quadrinho, é classificada? Ela é transitiva direta, porque quem vai curtir alguma coisa ou alguém. Um livro, uma natureza. Qual é o complemento dessa locução? Acabei de falar. Um livro, uma natureza. Como esse complemento é classificado? Ele é classificado como um objeto direto. Não precisou de preposição, então é direto. Qual é o complemento da forma verbal precisando, empregada no último quadrinho? Veja, precisando de quê? De natureza. Então, o verbo é transitivo indireto, tá? O complemento é de natureza. Essa forma verbal é transitiva indireta, pois ela se liga ao verbo por uma preposição. Aqui era para vocês fazerem um cordel. Até lanço o desafio. Próxima aula, semana que vem. Quem fizer pelo menos uma estrofe desse cordel do jeito que foi pedido, que possa ler para a gente durante nossa aula, tá? Tem aqui todas as informações sobre o que tem que ter no seu cordel. A rima, as estrofes, os versos, a forma de você fazer a rima entre uns versos e os outros. Agora vamos entrar na diversidade cultural. Vocês vão fazer essa leitura e vão ver que o quanto que o nosso país é rico. Como ele é um país muito extenso, muito grande, nós temos dividido, né? Nosso país é dividido em regiões. E cada região do nosso país, assim como aqui nós no Centro-Oeste, temos as nossas especificidades, nossas características culturais, gastronômicas, folclóricas, tá? Façam essa leitura. E em seguida, uma das características também do nosso país é o desafio. Em alguns lugares é chamado de trovadores, né? Mas no desafio ganha quem conseguir montar mais versos e ao final o colega, né, quem está ali participando daquele desafio, não conseguir mais responder. Então temos aqui alguns trechos, vocês vão fazer a leitura em casa. E aqui as interpretações. Vou para a escrita, oral não. Os cantadores desse desafio são Josué e Manuel. Qual deles nunca tinha sido confrontado por outro cantador? É o Josué, né, gente? Josué não tinha sido confrontado antes. B. Qual dos dois se mostrou mais confiante durante o desafio? O próprio Josué, porque ele vai contando, narrando os feitos dele. Ele faz feitos como, por exemplo, impossíveis, né? Como suspender um raio, fazer o vento parar, fazer estrela correr, fazer o sol esfriar e até segurar uma onça. O Josué não chama Manuel pelo nome. Qual é a palavra que ele usa para se referir ao seu oponente?
Cerrador, está lá na segunda estrofe. Quem é o vencedor do desafio? O Josué. Veja que ele estava, inclusive, mais bem preparado para essa situação. Qual é o que está sendo disputado nesse desafio? Quem é o melhor poeta? Além das falas dos desafiadores, é apresentado o verso abaixo. Cerrador calou-se, Josué prosseguiu, triunfante. De quem é essa fala? Do narrador. E qual é a função da fala, dessa fala no meio do texto? O narrador vai narrar o fato de um dos cantadores se calar, fazendo do outro o vencedor. Próxima. Aliás, próxima aula a gente vai continuar aqui, certo? Bom fim de semana. Até mais para todos.